montar barricadas na sala para proteger o contêiner biológico. Dispositivo a postos. Dispositivo posicionado. Restam 10 segundos. Preparar dispositivo. 5 segundos e contando. Porta bloqueada! Os inimigos falharam ao localizar o contêiner biológico. Dispositivo ativado. Previna qualquer acesso ao contêiner biológico. Eles acharam o contêiner biológico. Um aliado restante. Falha na missão. Aliados neutralizados. Você precisa achar o contêiner biológico. Maravilha. O contêiner biológico foi localizado. Segundos. Inserção em 5 segundos. Prossiga até o contêiner biológico e proteja-o. Carregando! Preparar para a explosão! Sensor fogo! Tirando uma granada flash.
bloqueada bem sucedida. Montar barricadas na sala para proteger o container biológico. Parede reforçada! Dispositivo ativado. Dispositivo em posição. O drone inimigo encontrou o container biológico. Restam 10 segundos. 5 encontrados. Proteja o container biológico a qualquer custo. Repondo munição! Ainda resta um agente inimigo vivo.
Os inimigos estão protegendo o container. É hora de ir pra cima. Só mais 15 segundos. O tempo encerra em 10 segundos. Proteja o container biológico. Restam 5 segundos. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Encontre a localização do container biológico. Segundos. 5 segundos para inserção. Localização do container biológico desconhecida. Permissão para o combate. Atividade inimiga. Elimine a ameaça. Vocês acharam que o container biológico vão até suspender a proteção do container. Atividade inimiga. Volte a proteger o container assim que a ameaça for neutralizada. Defenda o container biológico. Um inimigo restante. Suspender a proteção da sala. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.